Fecha a trave. Fecha a trave. Deixa eu pegar só pra você. Dá um dinheiro. Dá um dinheiro. Chocolate. Parece não. Parece não. Meu presidente, aqui, rapidinho, meu presidente. Ó, vamos comprar sorvete aqui pro pessoal aqui, ó. Quanto que é essa aqui? Sete, aumentou? Daí. Por favor, E aí, pessoal, beleza? Sou Rodrigo Lima, jornalista. Gostaram do vídeo? Então agora chegou a hora da gente opinar. O que você achou do conteúdo do vídeo? Você é a favor, contra? Deixa a sua opinião. Ela é muito importante para a gente construir um país melhor, um estado melhor, uma cidade melhor. Conto com a sua participação e um grande abraço. Jornalismo aqui tem lado. O seu. Até mais, pessoal.